bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, vídeo de receita de bolo de chocolate com café, café, muito gostoso para o cafezinho da tarde. Se vocês nunca fizeram, comenta aqui embaixo se vocês gostam de vídeos assim, de receitas assim. É assim, mais ou menos isso aí. Tá certo? Vou deixar tudo na descrição do vídeo, os ingredientes, mas vou mostrar aqui pra vocês, tá? A quantidade também vai ficar na descrição do vídeo. E eu espero que vocês gostem de vídeos assim. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho, deixa o joinha, tá bom? Que me ajuda bastante. E não, mulher. E vamos lá pro vídeo comigo. Gente, eu vou estar mostrando pra vocês o que a gente vai usar pra fazer o bolo, tá? A mesma coisa de sempre, praticamente, só alguns ingredientes que mudam. Uma colher de pau ou então um fouet, o que vocês quiserem. Um recipientezinho pra que a gente possa mexer, tá? A massa do bolo. Aqui eu vou usar uma xícara e 1/3 de açúcar, tá bom? Uma xícara e 1/3 de açúcar. As xícaras que a gente usa é de 240 ml, para todos os ingredientes aqui é a mesma quantidade. Aqui eu tô usando 3 colheres de sopa cheia de manteiga, tá? Aqui eu tô usando, aqui eu também não vou dizer não, mas tudo bem. Aqui 4 ovos, tá? Tá mexido assim, porque quando a gente vai tirar é difícil sair, certo? Aqui eu tenho 3 xícaras de farinha de trigo com fermento. Eu gosto de usar com fermento, tá? Vocês podem usar sem o fermento e no final acrescentar o fermento também. E aqui eu tenho uma xícara de achocolatado, tá bom? E aqui por último uma xícara de café forte sem açúcar, tá? Faz o café, mas não põe açúcar. E aqui a forma de sempre que eu uso já tá untada, tá? Com farinha de trigo e manteiga. E a peneirazinha pra gente poder peneirar. Vamos lá começar. Gente, eu vou colocar aqui a manteiga. Lembrando que eu acho que eu não falei, mas os ingredientes tá tudo em temperatura ambiente, tá? Cai, querido. Aí, ó, vou colocar a manteiga pra bater na batedeira. Vocês podem usar a mão também, tá? E o açúcar. Eu quero que essa bendita saia. A minha mão tá limpa, tá, gente? Se eu perder tempo aqui com essa coisinha, não dá certo. Eu vou pegar a batedeira e já vejo. Vou colocar aqui no máximo da batedeira, tá? Pra mim colocar, pra bater. Ó, gente, bati até ficar essa pastazinha. Agora eu vou acrescentar os ovos. E a gente já começa a mexer na mão. Mexe até incorporar o ovo com a açúcar. Ó, gente, vocês mexem, né? Mexe não. Até ficar assim, tá? Bem dissolvidozinho. Se vocês quiserem, pode colocar na batedeira também, que, né, custa menos o tempo. Tá? A gente vai acrescentar agora. Ó, gente, eu mexi. Agora eu vou acrescentar a chocolatada aqui, tá? Eu vou peneirar. Porque por mais que ele seja fininho, eu gosto dele mais peneirado assim. Tudo fininho é melhor. Ó, sempre fica esses gruminhos. Ó, peneirei, agora eu vou mexer. Não, ó, tu não vai mexer. Admirar.
que nem tá pronto. Ó, gente, mexi. Não tem segredo, é só até incorporar com o que já tava aqui, tá certo? E o galo. Eu agora vou colocar a farinha de trigo, tá? Vou peneirar ela. Misturei, vou acrescentar agora a farinha. Não vou colocar tudo, tá? Porque aí eu vou intercalando com o café. Gente, a gente faz aqui em casa com a massa já, a farinha de trigo com fermento, porque é mais fácil, né? E não tem muita diferença, faz a mesma coisa. Cresce o bolo do mesmo jeito, o bolo fica bom do mesmo jeito, não tem diferença nenhuma. Ó, mexi, vou colocar mais um pouco de farinha. Ainda não coloquei o café, tá? E vou colocar o café. Lembrando que o café tem que estar forte, viu, gente? Vocês não têm noção de quanto que é gostoso esse bolo. Meu Deus do céu, quando a gente fez a primeira vez aqui em casa, eu falei, não, a gente tem que gravar pro canal. Ó, agora o restante da farinha. Gente, vai se inscrevendo no meu canal, ajuda, compartilha os vídeos com alguém que gosta de receitas assim, porque me ajuda a crescer aqui no canal e eu tô precisando bastante de inscrito. Me ajuda aí, tá bom? E agora é só mexer. Vocês podem usar para fazer esse bolo de chocolate com o café. Vocês podem usar aquele café solúvel também, tá? Eu tô usando ele assim porque eu acho melhor. Gente, vocês não tem noção do cheiro que dá aqui na cozinha. Meu Deus do céu. Ó, gente, já agregou, não precisa mexer muito, tá? Olha que lindo que fica a massa. E agora a gente vai colocar na forma. O forno já tá pré-aquecendo a 180 graus, tá bom? Ó, vou colocar na forma aqui agora. Gente, o tempo que vai ficar no forno de vocês, eu sempre falo isso, é de acordo com o forno de vocês. Não tem como a gente dizer aqui, né? Gente, eu vou levar pro forno agora, ficar lá 45 minutos por aí, tá bom? Isso no forno daqui de casa. Assim que estiver pronto, eu trago e mostro pra vocês, tá certo? Eu vim mostrar pra vocês como que ficou o bolo, tá certo? No forno daqui de casa ficou 45 minutos, tá bom? E eu fiz uma caldazinha, um recheiozinho pra colocar. Recheio não, como é que vai calda? Cobertura pra colocar em cima do bolo de chocolate, tá bom? Mas é opcional. Coloquei uns granulados por cima também. Mas isso fica a critério de vocês, se vocês quiserem fazer na casa de vocês. Não mostrei porque foi de uma hora pra outra que eu quis fazer, tá bom? Então, mostra aqui, produção, como que tá. Olha que coisa mais linda, gente, esse bolo. Uma delícia. Olha isso, gente. Eu vou cortar pra vocês, não tem como eu mostrar aqui agora que tá fofinho, mas eu vou tirar um pedaço aqui, vou ver se eu acerto. Tirar um pedacinho aqui pra vocês verem.
pegar um pratinho aqui. Ver se eu não derrubo. Gente, olha que coisa maravilhosa. Aqui do lado, gente, ficou assim branco porque eu coloquei bastante trigo pra poder depois soltar o bolo. Mas vamos colocar a parte da frente, né, porque tá mais bonitinho. Olha isso, gente. Muito fofinho. Ele ainda tá morno. Eu coloquei o dedo, mas meu dedo tá limpo, viu, gente? Olha que coisa linda. Olha, faz direitinho, produção. Ai, gente, tô doida pra comer, pra finalizar o vídeo pra comer. E eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, deixa o joinha pra mim, tá bom? E até o próximo vídeo. Beijos!